Olá, boa noite, sejam todos muito bem-vindos. Está no ar mais uma edição do JR 23. Hoje tem JR 23 aqui na tela da TV que mostra você, porque é claro, finalzão de semana chegando, feriadão prolongado, muita gente aproveitando essa data para descansar, mas também muita gente trabalhando. Então é claro que as informações você acompanha aqui no JR 23. Aliás, hoje tem entrevista especial, principalmente para você que é empresário. Já pode colocar as imagens na tela aqui do JR23, porque são golpes digitais que não param de acontecer. Aliás, a entrevista de hoje é sobre clonagem de e-mail. Pois é, você já deve ter ouvido falar do Pix, do SMS, né? Mas de e-mail também agora os criminosos estão clonando esses e-mails, principalmente de empresas. Nós vamos falar sobre isso aqui com uma entrevista especial no programa de hoje no JR23. Vamos falar de outros assuntos também. Você vai acompanhar todas as informações aqui no JR23 sobre economia, mais de 7 milhões de reais, né? Claro, também dinheiro esquecido. Vamos falar também sobre violência contra mulheres para você que nos acompanha aqui no JR23. A alta, né, nas agressões contra mulheres é uma informação muito triste, principalmente na semana que tivemos a data comemorativa de Dia Nacional de Combate à Violência em todo o Brasil. E no Mundo da Bola tem aí, é claro, você acompanhou com exclusividade na noite de ontem a super transmissão do Marcos Rogério e a classificação da equipe francana, que já despachou o Bauru, o rival Bauru, e garantiu vaga no Final Four do Campeonato Estadual e vai aí firme mais uma vez na briga por título a equipe do SESI Franca Basquetebol. Tudo isso e muito mais aqui na tela da TV que mostra você. Até já! Sabemos que só com o respeito e a colaboração de todos conseguimos fazer o trânsito mais seguro. É pensando nisso que a Prefeitura de Franca trouxe novas sinalizações, contadores numéricos nos semáforos e monitoramento eletrônico nas ruas. Além disso, com avenidas ampliadas e um novo acesso ao Distrito Industrial, o trânsito da cidade vai melhorar. Com as ações da Prefeitura e a sua colaboração, o trânsito anda bem. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Volta aqui na tela da TV que mostra você na audiência qualificada da TV Franca. A TV, é claro, no canal 23 e simultaneamente em nossas redes sociais. Aliás, quero convidar você que ainda não se inscreveu em nosso canal do YouTube, vem junto com a gente também em nossa página do Facebook. É claro que hoje tem entrevista mais do que especial. Aliás, o JR23 sempre traz alertas importantes. Eu não canso de falar em relação aos golpes. Afinal de contas, né, pessoal, hoje em dia,
dia, todos nós estamos praticamente dependentes disso aqui. Tudo que se faz é para informação, é para movimentação bancária, é através do telefone. E também, pelo próprio telefone, nós temos aí os e-mails. Aliás, para você ter uma conta, né, para o smartphone funcionar, você tem que abrir uma conta de e-mail. E não é que os criminosos estão fazendo agora vítimas clonando e-mails. Para falar sobre esse assunto, eu recebo mais uma vez aqui no JR23 a Eliane Macedo, que é presidente da Sescofran. Eliane, boa noite. Mais uma vez, obrigado pela participação. E agora é um alerta extremamente importante, porque qualquer um pode ser vítima, né? Boa noite para você. Muito obrigada pela oportunidade de estar aqui, passando essas informações tão importantes. Boa noite a todos que estão nos ouvindo. Sim, é muito importante a gente esclarecer sobre essa situação dos golpes por e-mail. Como é que funciona essa clonagem de e-mails? Como que eles fazem? Sinceramente, são pessoas que não têm o que fazer na vida. São pessoas altamente inteligentes, ela consegue clonar o seu e-mail, aí ela manda um e-mail para uma pessoa próxima, ela consegue buscar todos os seus dados, todos os seus contatos, e com isso ela começa a jogar informações para que aquela pessoa que cair, ele dá atenção, e aí ele começa a buscar informações e finaliza acabando te passando um golpe. Bom, isso tanto para o cidadão comum, né, como a pessoa jurídica, no caso a empresa. No caso das empresas, a situação é mais alarmante ainda, né? Isso. Nas empresas, nós temos o problema de, muitas vezes, os hackers conseguir roubar, né, entrar no nosso servidor e buscar nosso banco de dados e solicitando aí um resgate, né, dessas informações. Muitas vezes os preços são altíssimos, tem empresário que às vezes não consegue nem pagar. De lado da pessoa física, muitas vezes eles mandam um boleto falso. Você tem lá uma conta da Claro, uma conta de algum banco, eles vão lá e te mandam um boleto, porque ele já conseguiu anteriormente buscar as informações que você recebe no seu e-mail. Então ele já sabe que você tem uma conta no banco X, que você recebe uma conta de uma operadora de telefone pelo telefone também, então ele vai conseguir fazer isso. Eu mesma, é até ruim de falar, né? Mas eu já caí num golpe desse. A pessoa me mandou, eu verifiquei, fiz o pagamento, era um boleto de uma operadora de telefone que eu estava esperando, e aí eu vi, fui lá, paguei. Passado um tempo, eu recebi a notificação que eu não tinha pago. Eu falei, não, mas eu paguei. Quando eu fui verificar o comprovante de pagamento, realmente estava lá que eu tinha feito pagamento para uma pessoa e você não consegue ir atrás, porque geralmente são contas digitais e essas contas digitais muitas vezes não conseguem ser rastreáveis. Então, quando for fazer um pagamento de boleto, antes de você finalizar o boleto, verifique para quem você está pagando, se o valor está correto, se aquele código de linha está tudo correto também. Porque às vezes, hoje, nós estamos correndo tanto, que a gente não percebe, faz as coisas muito no automático. Então, é muito, muito importante mesmo a gente tomar cuidado na hora de fazer um pagamento de qualquer boleto. E por mais que a gente esteja acostumado e preparado, né, assim, com a tecnologia, como os contadores, por exemplo, que trabalham, né, com uma infinidade de números e de boletos, de cobranças, de impostos, de atualização que não para. É tanto I que tem no Brasil que a gente até cansa só de imaginar. Mas é claro que a Sescofran agora tem feito, né, e está usando as suas redes sociais, feito um trabalho importante. E aqui no JR23 a gente abre essa oportunidade também para esclarecer. Nós temos, inclusive, algumas imagens enquanto a Eliane vai falando com a gente. Eliane, porque, na verdade, é aquilo que você falou. Todo mundo sabe que tem os golpistas, mas é um vacilo só e aí já cai no golpe, né? É, um pequeno vacilo, ele consegue simplesmente clonar o seu telefone, clonar a sua conta. Tem muitos golpes agora do WhatsApp que eles pegam e começam a mandar pedindo dinheiro. Mãe, eu tô em tal lugar, meu telefone quebrou, me manda dinheiro. Então, assim, eles estão cada vez mais inteligentes, né? Eles pegam várias situações. O principal é você não abrir e-mail. Quando você chega a receber um e-mail te cobrando, você está sendo um processo na Receita Federal, você tem um processo na Justiça Federal, não abre esses e-mails, porque são vírus que estão ali dentro daquele arquivo. Quando você abrir esse e-mail, automaticamente o vírus vai ser instalado
ou no seu smartphone ou no seu computador. E aí, durante a noite, eles fazem uma festa em todas as informações que você possui. Bom, e é claro que vocês já alertaram todos os escritórios, né, para todo mundo ficar ali, ó, de olho vivo, mais atento para orientar principalmente aqueles que são os clientes, né, que são as empresas. De repente, o empresário, ele tem, né, ali na correria do dia a dia, recebe, procura o contador que vai estar informado. E é como eu sempre digo, né, Eliane, na dúvida, não paga nada. Porque depois que paga, aí já foi, né? Na dúvida, não paga. Principalmente quando você abre uma empresa, ou você abre um MEI, ou você abre uma empresa, existe um cadastro, que esse cadastro seu é disponível, né, em todos os sites. E aí, em sites da Receita Federal e tudo mais. Então, a pessoa consegue saber aquela empresa, ela tem seu endereço, ela tem seu telefone, ela tem tudo. O que ela faz? Ela formula lá um nome bonitinho, lá... sei lá, um nome estranho, joga lá um boleto para você, que se você não pagar, vai ser protestado. Então, tomar cuidado. Na dúvida, não paga e pergunte para o seu contador. Com certeza, seu contador, seu advogado, vai conseguir te orientar referente a um e-mail desse. Tá certo. Só vamos passar aqui quais são os canais, né, de contato aí da Sescofran. Sim, por favor. A Sescofran pode falar no 3723-6614, que as meninas estão lá. Caso precise de algum contador próximo à sua empresa, elas já vão te passar uma lista de contadores para você estar procurando. A Sescofran mesmo, ela não responde. Ela vai direcionar você para um profissional habilitado. Muito bacana. Eliane Macedo, presidente da Sescofran, mais uma vez, obrigado. A gente só tem que agradecer, porque as informações são sempre muito importantes. Elas servem de alerta, de instrução para todos, para o cidadão comum e também para aquele que é empresário. Valeu, viu, Eliane? Muito obrigado, uma boa noite. E muito obrigada também pela oportunidade de estar aqui novamente, passando várias informações para o pessoal que está ouvindo a gente aí. Obrigado aí, Eliane. E o JR23, ele continua, mas a gente só faz mais uma paradinha. É coisa rápida, coisa de um minutinho, já tem mais informações aqui no JR23. Então saia daí. Sabemos que só com respeito e a colaboração de todos conseguimos fazer o trânsito mais seguro. É pensando nisso que a Prefeitura de Franca trouxe novas sinalizações, contadores numéricos nos semáforos e monitoramento eletrônico nas ruas. Além disso, com avenidas ampliadas e um novo acesso ao Distrito Industrial, o trânsito da cidade vai melhorar. Com as ações da Prefeitura e a sua colaboração, o trânsito anda bem. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Dinheiro esquecido, mais de 7 bilhões de reais ainda não foram resgatados por brasileiros que têm esse direito. Vamos entender na reportagem.
Receber um dinheiro extra e inesperado é o desejo de muita gente. Depois de ficar fora do ar por quase um ano, o sistema de valores a receber do Banco Central foi reaberto em março. Mas, até agosto, menos de 30% dos correntistas fizeram o saque. Eu cheguei a consultar, mas como eu sou autônomo, nunca tive carteira assinada, assim, eu não tenho dinheiro esquecido. Mas se eu soubesse que eu tinha algum dinheirinho, a primeira coisa que eu ia fazer é ir atrás, ainda mais nessas épocas que tá difícil, né? Chegando o fim do ano, é sempre bem-vindo. A curiosidade a gente até tem, né? Mas aí a gente acaba deixando para lá, para outro dia, e acaba esquecendo. Já fui até aí, apresentei minha identidade e tudo, né? E nunca apareceu nada, entendeu? A parte ruim é que a maioria das pessoas que ainda não realizaram o resgate tem pequenas quantias para retirar. 63% delas tem até R$10. 25% delas tem entre 10 e 100 reais. E apenas quase 2% tem acima de R$1.000. Desde março, é possível consultar os valores esquecidos por parentes falecidos e também há mais transparência nas contas conjuntas. Os bancos têm evoluído nesse tipo de análise bancária para que não se tenha perda de valores aí que podem ser de titularidade de um marido, de uma esposa, de um cônjuge, e o sistema hoje foi evoluído exatamente para poder sanar dificuldades sobre pesquisas relacionadas a contas de adicionais ou de parceiros, de cônjuges. O único canal disponível para a consulta é o site do Banco Central, valoresareceber.bcb.gov.br. Este advogado explica que criminosos têm se aproveitado para aplicar golpes por meio de sites falsos. Por isso, é preciso ficar atento. Aqueles que desejam fazer as pesquisas, façam com cautela, procurando os canais oficiais, checando se estão navegando de fato nos canais oficiais do Banco Central ou de seus bancos, para que se faça adequadamente esses resgates, eliminando ou diminuindo o risco de você ser vítima de um cibercriminoso. E uma outra informação importante, aliás, a gente sempre fala muito sobre isso, Franca é também uma das regiões que, lamentavelmente, está entre o ranking, né? É um ranking que ninguém gostaria de participar, dos altos casos de violência contra a mulher. Tivemos a data que marca, né? É a data nacional de combate à violência à mulher, mas os números estão em alta não só na nossa região, como em todo o Brasil. Gessandra se casou em 2007. 8 anos depois, o marido começou com agressões verbais. Eu ia relevando, eu falava, é ciúmes, é porque eu sou vaidosa, então eu vou tirar um pouquinho. Aí tirava o batom, aí já não arrumava mais o cabelo, aí já não fazia mais a unha, e ia levando. As palavras viraram agressão física e quando o filho passou a ser vítima, ela se separou. Fugindo das agressões, sem trabalho e sem casa, Gessandra entrou para um movimento de luta por moradia aqui da capital paulista, que reúne hoje 2.500 mulheres. 90% delas são vítimas de violência doméstica. Faz 2 anos que Eliane presta auxílio a essas mulheres. A moradia ela é importante porque se a mulher ela tem aonde colocar os seus filhos, ela tem tudo. Então ela tem um espaço para colocar seus filhos, ela vai à luta do alimento. Essa mulher está sob medida protetiva e conseguiu acelerar o processo de conquista da casa própria pelo programa estadual. Aqui vai ser uma oportunidade de eu conseguir conquistar minhas coisas e conseguir dar um futuro melhor para as minhas filhas, né? Desde que o feminicídio foi incluído no Código Penal em 2015, o número de vítimas cresce ano a ano. Em 2022, 1.437 assassinatos de mulheres foram qualificados dessa forma. A região norte tem os índices mais altos de feminicídios para cada 100 mil habitantes. No último ano, todos os crimes contra a mulher também cresceram. Só em 2022, foram mais de 65.500 estupros de mulheres, uma média de um estupro a cada 9 minutos. Uma pesquisa do Fórum Brasileiro de Segurança Pública entrevistou mulheres de todo o país para estimar os casos de violência que não aparecem nos dados oficiais. Em janeiro deste ano, 29% das mulheres declararam ter sofrido algum tipo de violência ou agressão. Colocar esse assunto como um assunto público, violência contra a mulher, e não um assunto que diz respeito ao privado, diz respeito à família, é muito importante. Então, todos nós temos que estar alerta, que isso pode estar acontecendo à nossa volta, oferecer ajuda para essa pessoa.
e orientar nos canais de denúncia com as polícias, né? Sempre é muito importante. Intervalo rápido e na sequência as informações do mundo da bola. O SESI Franca segue firme na busca por mais um título, agora do estadual. Sabemos que só com respeito e a colaboração de todos conseguimos fazer o trânsito mais seguro. É pensando nisso que a Prefeitura de Franca trouxe novas sinalizações, contadores numéricos nos semáforos e monitoramento eletrônico nas ruas. Além disso, com avenidas ampliadas e um novo acesso ao Distrito Industrial, o trânsito da cidade vai melhorar. Com as ações da Prefeitura e a sua colaboração, o trânsito anda bem. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. E agora a gente fala sobre esporte. Você que acompanhou ontem com exclusividade na transmissão do Marcos Rogério, toda a equipe aqui da TV Franca, o SESI Franca avançou, despachou já a equipe do Bauru na noite desta quinta-feira, venceu, assegurando a vaga no Final Four do Campeonato Paulista. A equipe do SESI Franca enfrentou a equipe de Bauru e a vitória veio por 77 a 70, fechando a série melhor de 3 em 2 a 0. O jogo foi cheio de reviravoltas, com o SESI Franca inicialmente encontrando dificuldades, tendo perdido o primeiro tempo por 42 a 33. No entanto, o time voltou à quadra com espírito diferente no segundo tempo, mostrando força para virar o placar. Dois jogadores se destacaram na noite. David Jackson, sempre ele, o DJ, mostrou aí a classe ao anotar 21 pontos e também o Márcio, que se destacou como cestinha da partida, assinalando 23 pontos. A equipe francana agora se prepara para o Final Four, quando vai enfrentar a equipe do Paulistano. As datas e horários ainda serão definidos pela Federação Paulista, mas o técnico Elinho falou sobre essa vitória e sobre já pensando na próxima fase. Vamos ver. Eu acredito que no segundo quarto, a hora que nós tivemos uma queda, a gente começou a se preocupar com os arremessos errados, porque estávamos errando mesmo. Só querendo que, compensar o erro. O erro, só que a nosso grande foco, independente se eles estivessem em zona ou individual, da gente ter a defesa o mais consistente possível. A partir do momento que nós tivermos uma defesa consistente, dentro das regras que nós estipulamos, né, estrategicamente estipulamos, nós tomamos 13 e 15 pontos no terceiro e quarto quarto. Então, assim... O jogo só se muda pela defesa. É a defesa, cara. É uma coisa, muda a outra. Porque se você depende, você corre, você tem contra-ataque, você tem mais moral para arremessar. Então, uma coisa... Tranquilidade. Tranquilidade. Você vai somatizando e aí você entra com a energia do jogo. Quem quer ser campeão não escolhe sistema. É melhor o Final Four ou você preferir o sistema antigo do playoff? Eu particularmente, eu acho o Final Four é legal tudo, mas eu acho o playoff muito mais justo, muito mais completo, vamos dizer assim. Numa melhor de 5 partidas, por exemplo, você pode jogar, eventualmente você perde um jogo, você se adapta, você melhora, você corrige algumas coisas. Então, assim, Final Four é tiro mais curto.
cada jogo é o jogo da nossa vida para a gente buscar o título. É isso aí, boa sorte aí, Franca, que segue firme na busca por mais um título do estadual. Vai continuar acompanhando tudo em detalhes e com exclusividade aqui na tela da TV que mostra você. Vamos falar agora também de seleção brasileira? Já coloca as imagens na tela, a seleção brasileira acabou decepcionando, ficando no empate magrinho, 1-1 com a Venezuela ontem à noite pela terceira rodada das eliminatórias na Arena Pantanal em Cuiabá. O gol do Brasil foi de Gabriel Magalhães, enquanto Belo anotou para os venezuelanos um golaço. Você está vendo aí na tela do JR23, um belo gol dos venezuelanos. O Brasil de Diniz passou sufoco mais uma vez nas eliminatórias, mas não encontrou o chamado gol salvador no fim. Foi o primeiro tropeço sob o comando do técnico Fernando Diniz. A seleção brasileira perdeu com esse empate o 100%, na verdade, de aproveitamento nas eliminatórias. E agora a liderança isolada é da Argentina com 9 pontos. Foi, inclusive, também a primeira partida em que Vini Júnior, Neymar e Rodrigo atuaram juntos. Neymar foi o melhor deles, mas, em geral, o time não rendeu bem ofensivamente. O Brasil agora volta a campo na terça-feira, dia 17, contra o Uruguai em Montevidéu. O jogo será às 9 horas, horário de Brasília. O Fernando Diniz falou sobre a atuação do Brasil. Eu acho que a gente ficou em dois aspectos principais, assim, no término das jogadas. Eu achei que o time jogou mal, o Brasil, a gente criou chance para fazer o segundo, o terceiro, o quarto gols, a gente não fez. E a gente cedeu alguns contra-ataques que não devia, e no gol da Venezuela, principalmente, a gente falhou, uma coisa que não devia ter falhado. A gente podia ter ajustado melhor a marcação e não oferecer a chance do jogador finalizar. Mas eu não acho que a equipe fez uma, na minha opinião, não fez uma partida ruim. A gente terminou mal algumas jogadas. No segundo tempo o time ficou um pouco mais espaçado, muito calor. E obviamente que em alguns momentos a gente, os jogadores sentem esse calor e também um pouco em alguns lances de dificuldade do próprio campo. Pois é, vamos acompanhar também agora o próximo jogo Brasil contra a equipe do Uruguai. Muito obrigado, feliz e abençoado final de semana. Segunda-feira a gente se encontra, 7 da noite, está na boca do povo, está na palma da mão. É o JR23. Tchau! Sabemos que só com o respeito e a colaboração de todos conseguimos fazer o trânsito mais seguro. É pensando nisso que a Prefeitura de Franca trouxe novas sinalizações, contadores numéricos nos semáforos e monitoramento eletrônico nas ruas. Além disso, com avenidas ampliadas e um novo acesso ao Distrito Industrial, o trânsito da cidade vai melhorar. Com as ações da Prefeitura e a sua colaboração, o trânsito anda bem. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor.